Você sabe por que as minhas roupas eu compro aqui na Grafota das Grifes? Porque encontro as melhores grifes que tem no mercado com preço maravilhoso. Maravilhoso. Então, pra que que eu vou gastar mais dinheiro? Ah, justo eu que fico rodando, que fico falando há anos pra você, não gasta dinheiro, não joga dinheiro fora. Você acha que eu ia fazer isso? Vem ver que loucura que é isso. Olha, essas parcas, gente, você não acredita o tecido que é isso aqui. Você não acredita o caimento que tem. Sabe quanto uma dessa? Tudo de grife, hein? R$65. É uma loucura, né? Não é uma loucura? Olha essa vermelha, gente. R$65. Esses blazers aqui, em tweed lã. Gente, olha que loucura. Tudo forrado, da melhor qualidade que existe no mercado. R$85. Um mais divino do que o outro. E esses cabanas aqui, olha, que é um coach. Olha o caimento atrás. É um coach curtinho. Gente, R$95. Gra, vai dividir? Desculpa estar gritando. Vai em quanto? Em duas vezes. Olha isso aqui. Não sei se você vai achar, porque eu acho que esse é meu. Tem cabimento, gente? R$95. Agora, aqui você vai enlouquecer. Qualquer peça que tiver nessa mesa, R$15. Não, parece piada. Olha, isso aqui é veludo trabalhado, isso aqui é uma coisa de louco. R$15, gente, isso aqui é um luxo de bárbaro. Essas calças, o caimento das calças daqui é só vestindo, não dá pra falar, R$15. Vestido, gente, com couro, cintinho de couro, R$15. Não dá pra levar um de cada cor, gente? Olha, R$15. Gente, R$15 e R$15 esses coletes aqui. R$15. Gente, olha, eu não tenho tempo pra falar, eu só não sei. Você entra aqui na Gra Ponta das Grifes, você simplesmente começa a gritar. Sabe a coisa de mulher? De enlouquecer? É o que acontece aqui. Rovieira de Moraes, 1369, no Campo Belo, de segunda a sexta, das 10 às 19, sábado das 10 às 18, domingo das 10 às 16, expressinho até sexta. Vem antes que acabe, 530-0853, Gra Ponta das Grifes. É uma coisa de cortar os pulsos. Gente, é uma coisa de enlouquecer essa loja, de enlouquecer.